programa Na Moral, festa de final de ano da Harley Davidson. Eu tava vindo pra cá de carro, quem não conhece o Ricardo, habituê do programa. Eu vim pensando em todas as matérias que a gente gravou, cara. Foi festa de final de ano, foi test drive, aquele dia que teve tatuagem na festa, Tribuna Motoshow, cara, uma parceria com mais de um ano, cara. Dia dos Pais. Dia dos Pais, que legal isso, né, cara? Virou uma família, né, Na Moral, Harley Davidson. Exatamente, o Dê tá Na Moral junto com a gente o ano inteiro, nossos clientes o ano inteiro, o cliente Harley não sai dentro da loja, eles pedem festa, a gente cria festa, cria agito, festa de um ano no Cadillac que você cobriu. Festa de um ano no Cadillac, isso foram tantos eventos, cara. E a gente sempre tem uma festa de encerramento do ano, que a gente programa normalmente para novembro, por acaso é sempre num domingo. Que chove, pra contrariar aquilo que você disse, que eu tinha acordo com São pode Pedro. Crer, velho. Eu tenho acordo com São Pedro, velho. Então agora veio aí a contradição, acho que eu não pagaram o boleto do São Pedro. Então hoje tá chovendo. Mas pra você ter uma ideia, nossa família é tão grande que o estacionamento já tá começando a encher de carro. Aliás, pra falar com o Ricardo aqui já foi um sacrifício, que ele fica circulando, né? Cara, você é o homem que dá a cara pra bater da Harley Davidson. Virou a imagem da Harley Davidson em Santos. Chega, todo mundo cumprimenta, virou manobrista, cuida do som. Normalmente é assim que funciona. Meus sócios são caras fantásticos, mas eles têm outros afazeres. A Harley caiu no meu colo e é igual casamento, velho. É na alegria e na tristeza. E vambora. E olha, é legal porque eu tava conversando com o meu editor, o Eric. Eric, beijão. E nós fizemos algumas matérias no Tribunal Motoshow e a tua entrevista... Ele teve dificuldade de editar, ele falou, as perguntas foram tão legais, as respostas tão pertinentes, o Ricardo se emocionou, você se emocionou, que eu não vou cortar, então vai ter um programa inteiro, aliás, já teve um programa inteiro com a tua entrevista inteira, aquilo foi muito legal, cara. Cara, é assim, nós conversamos muito, hoje nós não vamos falar mais no assunto, que é o assunto economia do Brasil, é um assunto desgastante. Hoje é festa de final de ano. Exatamente, é um assunto que incomoda todo mundo. E ali a gente acabou conversando, acabamos tendo um assunto do balcão do café da loja, numa entrevista no programa e acabou virando. A intenção ali era tentar mostrar um pouco de positividade dentro de um cenário adverso para nós. Mas nós vamos reverter esse jogo, pode ficar tranquilo. Você sabe que eu recebi uns 3, 4 e-mails de pessoas falando exatamente disso? Mas essa é a pegada do programa Na Moral. Eu sou assim, é um bate-papo. As pessoas perguntam, o que você vai perguntar? Eu falo, eu não falo, senão vai perder essa oportunidade. Você sabia o que eu ia te perguntar hoje? Não, é improviso, cara. É um bate-papo entre amigos e que acaba virando uma entrevista. Não tem pauta. Então é o seguinte, sobe o som, Eric, com muito rock and roll. Quero entrevistar a galera da banda, que chegou com uma Kombi aqui com o adesivo da Harley Davidson. Demais. Quero falar com o pessoal da banda, sobe o som, Eric. Faz um clipão, rock and roll, com as melhores imagens de todos os eventos da Harley Davidson. Cadillac, test drive, não sai daí que o programa Na Moral volta já. Ricardo, bom 2016 pra nós. Pra nós, pra você, pra família Deta Na Moral e pra família Santos Harley Davidson. E dizer que de fato nós somos uma família. Velho, você é sempre bem-vindo aqui. Muito obrigado. Beijo a todos. Bom 2016. Sobe o som aí, Eric. Valeu.
Casarão Motos, a sua concessionária Suzuki em Santos e São Vicente. Catel Casa está ainda mais completa. Aqui você encontra móveis para todos os estilos, do clássico ao moderno. E agora com mais uma novidade, espaço deck com móveis para área externa e vasos vietnamitas. E a nova Catel Casa Garden, na Azevedo Sodré, especializada em varandas gourmet, com produtos de fibras naturais e madeira de demolição, com os menores preços e as melhores condições de pagamento do mercado. Catel Casa, mais de 2 mil metros de showroom em Santos. A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Sorrento é muito mais. Mais potência, mais tecnologia, mais espaço interno, mais conforto e menos em preço. Kia Sorrento com R$5.000 de desconto, de 114.900 por 109.900. Corra até a Kia Acta Motors e faça um test drive. São as últimas unidades da promoção. Eu já fiquei feliz quando eu cheguei aqui, eu sou apaixonado por Kombi. Ah, vocês têm uma Kombi, banda Tiago. Exatamente. Tem uma Kombi também por falta de dinheiro de comprar um carro melhor. Ou pra caber todo mundo, é tudo pequenininho. Exatamente. Não é nada, a Kombi acompanha nós já. Desde quando eu começo. Desde apresenta dois, a banda aí, apresenta a banda. Apresenta a banda Tiago, formada por uma banda de família, Kleber Ali. Oi, beleza, pessoal? Cleiton, beleza? André. Beleza. E eu, Adriano. Ó, ele perguntou se a minha lente emagrece. Eu falei que 4 quilos por pessoa. É verdade, pessoal. Aliás, televisão sempre engorda um pouco, não é bem assim, não. Como é que surgiu a ideia de montar uma banda com essa vertente? Então, cara, antigamente, antes do ano de 2002, a gente era banda de baile já, né? Aí a banda de baile, aquela grande produção, aqueles negócios, e resolvemos... Tem que tocar de tudo. Tem que tocar de tudo, que quanto a isso pra nós também não faz a diferença, não. A gente é bem eclético, né? Mas o rock and roll tá na veia, né? E aí resolvemos, falar, ó, cada um toca um instrumento, canta e vamos pro pau, né? E é aquela labuta de sempre ali, tentando, até que a gente encontrou esse nicho, que foi Harley Davidson, que foi o pessoal da... Os motociclistas, né? E aí, cara, aí o negócio abriu mesmo assim pro mundo aí, cara. Entendeu? E quem toca o quê aqui? Vamos lá. Eu sou o vocal principal e sou baixista. Ele é guitarrista, esse é violão e ele é baterista, só que todos nós, a gente canta em vozes, né?
Faz o coral, vamos falar assim. No coral. Aproveita, deixa o telefone de contato aí pra galera de Santos. Ô, você sabe que eu não sei, cara? Juro. Ô, liga pro Zezé de Camargo. Isso é que entrevista! Bom, é o seguinte. Fica a imagem, fica um cara com a imagem desses caras tocando. Já vi lá na própria sede da Hallies. Show de bola, eu também tenho show banda. De bola é bullying. É. Eu também tenho banda, sei como é que é, sabe? Minha banda tem 20 anos de carreira também, 2 DVDs gravados, é isso aqui. Rock and Roll se liga na banda Tiale. Quer vender? Quer vender? Banda Electra. Você tá brincando que é Electra? Electra é minha. Entre em contato 997-07337. Eu fazendo jabá de mim mesmo. Pode ser o telefone nosso, eu não sei nada isso aí. Ó, quer contratar a banda Tiale? Liga pra mim. Isso, exatamente. Isso, é? Isso. Ó, o telefone é 011 São Paulo, certo? 987-61-4705. Repita. 011 São Paulo, 987-61-4705. Falar com o Cleiton. Não esqueça, eu passei o vocalista. Banda Tiale. É bateria, bateria. Bateria. Chega, malandro! Sorrento é muito mais. Mais potência, mais tecnologia, mais espaço interno, mais conforto e menos em preço. Kia Sorrento com R$5.000 de desconto, de 114.900 por 109.900. Corra até a Kia Acta Motors e faça um test drive. São as últimas unidades da promoção. Concessionária Suzuki em Santos e São Vicente.
A NG Plus apresenta seu mais novo lançamento, Residencial Ibiza. Tudo o que você sempre sonhou. Um dormitório com suíte, amplo terraço, excelente living, salão de festas, fitness center, piscina com deck e tudo isso com localização mais que privilegiada. Venha conhecer de perto. Rua São José, 193. Plantão de vendas no local. NG Plus. A qualidade faz a diferença. A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista, Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. A Catel Casa está ainda mais completa. Aqui você encontra móveis para todos os estilos, do clássico ao moderno. E agora com mais uma novidade, espaço deck com móveis para área externa e vasos vietnamitas. E a nova Catel Casa Garden, na Azevedo Sodré, especializada em varandas gourmet, com produtos de fibras naturais e madeira de demolição, com os menores preços e as melhores condições de pagamento do mercado. Catel Casa, mais de 2 mil metros de showroom em Santos.